Simplesmente Maria, orgulhosamente mulher, tenho o prazer de receber hoje dois jovens, o Gilmar Souza Pereira, que é da Bionature Soluções Ambientais, e o Ricardo Martelo, da Mais Soluções Inteligentes. Tudo bem, meninos? Chamaram vocês de meninos, né? Porque tenho quase idade para ser mãe de vocês. Mas assim, ó, são profissionais já estabelecidos, vocês estão dentro da Mid Lages, é isso? Exatamente. Como é que, então vamos começar por aqui, né? Porque nós, ninguém aqui, né? Nem a maioria dos meus telespectadores são do ramo. Então vamos começar. A Mid Lages é uma incubadora. Exato. Que recebe empresas. Exato. E vocês estão estabelecidos lá. Então ela é uma incubadora de empresas, para empresas startups ou empresas que estão iniciando no ramo da tecnologia. E aí tem formas de incubar na incubadora. Algumas empresas são incubadas local, né, tem suas salas lá, e outras são remoto, né, a forma. Isso. Que aí eles usam o espaço, mas não necessariamente eles precisam virtuais, ter uma sala, né, seria virtuais, o tema. Exatamente. Utilizam os laboratórios, utilizam o auditório, enfim, salas de reuniões, mas não tão com a sua sala fisicamente lá na incubadora. É legal isso, né? Eu acho que Lages precisava de um espaço mesmo, né? Eu vejo em vários outros lugares que é bem menor do que Lages, que já tem todo um espaço de incubadora, um espaço que as empresas se reúnem. Exatamente. É um ambiente, né, de negócios, uhum. E proporciona para quem está começando ter um espaço, ter custos, ter acesso a algumas vantagens. Por exemplo, a gente tem convênio com o Sebrae, tem possibilidade de buscar recursos, coisas que se a gente fosse fazer cada um por si ficaria muito mais difícil. Fora também que a gente conhece outros profissionais e normalmente a gente acaba até ajudando um ao outro, né, em alguns quesitos. De repente tem um vizinho que presta um serviço que a gente precisa, e a gente faz essa interação e acaba surgindo negócios também, o network aumenta. É, uma coisa que me chamou muita atenção, como eu falei para vocês antes, eu tenho uma filha que mora no Vale do Silício, e uma coisa que sempre me chama atenção lá é a maneira como se trabalha, né? Então é um salão enorme, todo mundo junto, todo mundo conversando baixinho, né, para não atrapalhar os que estão ao lado, e de repente você vê aquele ambiente de trabalho ali super descontraído. E lá no cafezinho é outra, como se fosse uma sala de reunião, né? Uhum. Então todo mundo falando da mesma coisa, todo mundo trocando ideia. Quer dizer, é um ambiente de trabalho completamente diferente do que se imagina. Eu até brinco com o meu genro, que ele sempre diz assim, ó, que se o cara aparece aqui de terno e gravata, eu já não quero. Né? Por quê? Porque tem essa descontração, né? Tem essa pegada jovem, tem essa coisa da tecnologia, da inovação, de ser uma pegada jovem, né? Então isso a gente já veja aqui, ó, vocês já, a própria maneira que vocês se vestem, a própria maneira que vocês se apresentam, essa linguagem que eu toda a vida combato, que é a metade inglês e a metade português, né? Uhum. Que dificulta para quem não é da área, quem não é do ramo. Sim. Mas são todas características já muito diferenciadas do mundo do trabalho atual. É um perfil, né? É um perfil bem diferenciado. E a tendência é que esses ambientes de incubação, de aceleradoras, né, esses núcleos de inovação que a gente chama, é uma tendência que seja revertida também para as grandes empresas.
Né? Então, esse ambiente que a gente tem na incubadora, na Midi Lages, também no Orion Park, aqui, que são as duas referências que a gente tem em Lages, na nossa região, essa ideia já está tomando corpo também nas grandes empresas. Os diretores, os cargos sêniores, já estão vendo que esse pessoal novo precisa ter essa interação, essa, vamos dizer assim, a facilidade para conversar, e é ali que surgem as grandes ideias. Né? Exatamente, quer dizer, naquele momento de descontração, no próprio cafezinho, né? A minha outra filha está na ACAT também. A ACAT tem esse ambiente descontraído e ele se reúne tanto no café quanto na como é que chama? Escritório? Naquele espaço, né? Que ficam todos juntos. Quer dizer, tanto tratam de negócios ali com a mesma seriedade, com o mesmo foco, como lá no cafezinho. Né? A gente então, pode ter certeza que muito do que a gente utiliza hoje, aplicativos, enfim, funcionalidades, são criados nesse tipo de ambiente, né? Com toda certeza. É, e a troca de ideias, né? Isso eu acho fantástico também. Quer dizer, vocês são empresas completamente diferentes e os outros que estão lá também. E, no entanto, vocês convivem ali harmonicamente, trocando ideias, um ajudando o outro. E isso que é o interessante. Quer dizer, parece que não, aquela coisa da concorrência, ela não fica tão explícita, né? É, um dos objetivos da incubadora é esse mesmo, é criar sinergia entre os negócios que estão ali incubados. Né? Então, a gente tem uma proximidade, reuniões periódicas entre todas as equipes, justamente para ver o que a gente consegue criar naquele ambiente que a gente está. Apesar das empresas não estarem exatamente nos mesmos ramos, já surgiu muitos negócios entre elas. Exato. Então, quer dizer, uma ajuda a outra. É um dos grandes objetivos desse tipo de ambiente. E acabam se associando, exatamente, se incorporando, né? Exatamente. Nossa, isso é fantástico. A ideia eu acho maravilhosa. E os momentos também, né? Que quem trabalha com tecnologia, né, que fica muito tempo na mesma posição e tal. O momento de descontração também, né? A ginástica laboral, lá no meu genro, na minha filha, eles colocam até aeromodelismo para o pessoal se distrair, quer dizer, aquele momento que é para relaxar, para, né, melhorar a postura e tal. Então, são diversas coisas que tem para fazer dentro do próprio ambiente. Né? E ali também outra coisa que eu achei muito interessante, deixa eu contar primeiro, depois vocês contam, né? Outra coisa que eu achei bem interessante é que também não tem chefe, né? Chefe, funcionário, todo mundo junto, todo mundo falando a mesma linguagem. Isso eu acho também fantástico, né? Aquela coisa assim daquela hierarquia pesada que, né? Que não existe, assim, é, né? Uma coisa que a gente não vê. O perfil do pessoal que trabalha lá é todo jovem mesmo. E os que são... Tem outra mentalidade, né? Os que têm um pouquinho mais de idade, assim, são jovens também, né? A forma de agir deles é igual. E essa geração trabalhar com a geração que está agora entrando no mercado de trabalho, que entrou há pouco tempo, essa geração não está em busca só de dinheiro. Dinheiro já não é o principal. Não é o principal. Como era uma década, duas décadas atrás. Então, hoje eles estão muito preocupados com a qualidade de vida, com o potencial que eles têm de dar ideia, de fazer as coisas andar por si próprio. Então, as empresas de tecnologia, elas estão, o ambiente que elas estão é esse ambiente aí, de liberdade. Exato. Né? Home office, né? Que é uma coisa que não existia antes, você poder trabalhar em casa. Hoje muitos estão trabalhando em casa, né? Então, tudo isso é uma mudança que já está em andamento. E boa, né? E ótimo. Ótimo. Claro. Ótimo. E a criatividade também, né? Todo mundo dar vazão à sua criatividade. Ver ali materializado o seu projeto, né? Acho fantástico. Sou muito fã de vocês. Embora não entenda nem a metade, né? Mas já vamos aprendendo aos poucos, né? Mas, Ricardo, vamos começar com você, então. O que exatamente a tua empresa faz? Então, você pode também participar, Gilmar. Obrigado. A Mais Soluções Inteligentes é uma startup, né? Ela foi fundada em 2012, dentro da incubadora da Midi Lages. Hoje em dia a gente somos em três sócios, né? Eu, o Jason e o Tobias. Mais ou menos uns 2 anos atrás a gente começou a desenvolver sistemas computacionais para a área de rastreamento. Então a gente procura atender todas as demandas relativas ao setor de logístico. Tudo que envolve movimentação de carga, equipamento, a gente tenta trazer alguma solução. Então a ideia da empresa é usar a tecnologia que a gente tem hoje para trazer eficiência. Né? Então, é um exemplo, por exemplo, que a gente faz. O setor de minério, né? O controle do rastreamento das cargas de minérios, equipamentos que estão no processo.
o nosso software e nossos equipamentos, eles trabalham da seguinte forma. Eles fazem a gestão de toda a movimentação da carga, né? Desde lá da parte que a escavadeira retira o minério até a hora que esse minério chega. Então, os supervisores, os gerentes, eles têm todas as informações, né? Quem foi que lavra estava esse minério, né? Quem era o operador, quanto tempo demorou esse ciclo, e tudo isso é revertido em dados, né? Que o próprio software consegue gerenciar, né? Então, hoje, dentro desse universo que a gente chama de Internet das Coisas, IoT, que nessa nova tecnologia, a gente tenta fazer que todo esse processo seja da forma mais automatizada possível, ou seja, máquina conversando com máquina, trazendo a informação para o gerente, coordenador. E, se possível, muitas vezes a própria máquina definir o que é melhor, né? Então, ela está lá no campo, vai acabar o nosso combustível da máquina. Ela já, talvez ela mesmo conseguir verificar, melhor parar agora, reduzir a velocidade de trabalho, mandar um comunicado para o gerente. Então, tudo isso que é o já que a MAIS está se propondo ajudar. Fazer com que as empresas tenham acesso a essa nova tecnologia aí, que é a tal da internet das coisas. Ô Ricardo, deixa eu te perguntar uma coisa. E esse minério sai de Lages e vai para onde? Na verdade, assim, a nossa empresa atende mineradoras fora de Lages. A tecnologia desenvolvida aqui é uma tecnologia totalmente lagiana, digamos assim, né? Todo o pessoal que trabalha com a gente é daqui, a empresa é totalmente aqui, mas as nossas empresas, a maioria dos nossos clientes, as empresas que a gente atende, estão fora de Santa Catarina até. Então a gente atende empresas em Minas Gerais, São Paulo, Pará. Então aqui em Lages a gente não tem nenhum cliente específico, porque não é o segmento que a gente está, mas possivelmente no futuro aí a gente tem alguém aqui também. Pois é, veja, a tecnologia dá essa possibilidade isso, também, isso. Né? Não descarta de não. Atender área florestal. Exato, né? Agora a gente está estudando a possibilidade de trabalhar com a nossa tecnologia no setor florestal, que é um segmento forte da nossa região. Então estamos estudando, viabilizando alguns equipamentos para o setor, em breve a gente vai ter novidade. Ah, legal, pode vir contar aqui para nós. Com certeza, faço questão. Então tá. E você, Gilmar, o que faz a tua empresa? Então, a Bionature Soluções Ambientais, a gente fala que é uma empresa que nasceu para melhorar a vida das pessoas, né? A gente atua com consultoria, desenvolvimento de projetos e de tecnologia na área ambiental. Hoje, na parte de desenvolvimento de tecnologia, o nosso carro principal é o Bioreator Brasileiro. Ele seria uma máquina feita para digerir material orgânico através de ação de micro-organismos, de bactérias. Isso é uma tecnologia que é usada já no mundo, né? O que a gente quer fazer, na verdade, é uma máquina parametrizada que vai atender o determinado resíduo em determinada cidade, com determinada temperatura. Então a gente pode escalonar, pode atender desde uma fábrica, uma indústria pequena, até uma indústria maior, com o mesmo equipamento, só mudando o tamanho dele, mudando os parâmetros de operação dele. Então a gente conseguiria atender indústrias que geram aí 500 mil toneladas de resíduo orgânico por mês. Esse resíduo, ao invés de ir parar num aterro sanitário, que é uma coisa totalmente insustentável, né? Todo aterro sanitário tem um tempo de vida, a gente tem que colocar num aterro que não pode ser reutilizado para nada, né? Então os recicláveis hoje já tomou um rumo diferente, porque o pessoal viu a possibilidade de remunerar, né? De, enfim, transformar em dinheiro, né? Os recicláveis. Então, no Brasil já está bem mais desenvolvido isso, porém o orgânico não tem, né? A gente mesmo, quando gera lixo orgânico na nossa casa, a gente não sabe muito o que fazer. Se não tiver um espaço para fazer uma compostagenzinha, a gente acaba jogando isso no lixo. E aí, supõe-se que os aterros hoje têm uma grande quantidade, em torno de 80% de material orgânico que não precisaria estar indo para lá. E as indústrias acabam onerando muito elas, porque a gente tem um aterro próximo aqui da cidade, que é em Otacílio Costa. O preço para elas destinarem o seu resíduo por tonelada é caro. Então, eles precisam de, além de uma alternativa mais barata, uma alternativa ambientalmente sustentável também. Então, no nosso equipamento, esse resíduo orgânico vai gerar biogás, que vai ser utilizado no próprio sistema, né? Então, não precisa usar energia elétrica externa. O próprio
biogás vai dar energia elétrica para o sistema, e o restante do material, que vai reduzir em torno de 70%, 80%, esse restante do material pode ser utilizado na agricultura para fertilizar o solo. Então, essa seria o nosso carro-chefe. Quer dizer, tudo ficaria destinado, então, e não acabaria quase com o lixo orgânico? Exatamente. Principalmente, a nosso foco seria a indústria de alimento, né, que gera bastante resíduo orgânico. E que é mais ou menos o que nós temos em casa, né? É, a gente tem uma fábrica de cervejas aí que gera uma quantidade bem significativa de resíduo. Tem uma fábrica de alimentos ali, pizzas e... Sim, essa seria mais ou menos o lixo que nós temos em casa, na cozinha. Exatamente. Uhum. Eles são materiais similares, só que para a gente reunir de casa em casa, isso Sim. ainda exige uma logística uhum. diferente. Apesar de que tem países aí que já trabalham dessa forma, principalmente a Alemanha... Barcelona. É uma referência. Sim, lá na Europa eles são referência. A Alemanha é a maior referência nesse sentido. Eles têm já o modelo de biodigestor que eles desenvolveram lá. Porém, tem indústrias alemãs aqui na cidade que eles não conseguem trazer o equipamento para cá porque fica caro, né? As taxas de importação, enfim, royalties, que acaba ficando caro. Então, a gente quer desenvolver um equipamento com a cara do Brasil, aqui, né? Claro. Com o nosso clima, com os nossos micro-organismos, que também acaba alterando, apesar de ser parecido, tem alterações. Né? Eu estou lembrando agora, a Barcelona, eles têm um sistema que dá, no próprio prédio já canaliza, como se fosse o encanamento de água, já canaliza e ele vai por uma esteira até o final da rua, e daí da rua já tem uma coleta que leva para outro lugar e tal. Mas assim, já tudo meio automatizado. Sim. Eu não sei se isso se é na cidade inteira ou se é uma área, mas eu vi um vídeo, interessante. Tem países que tratam seus resíduos já de forma bem avançada. Na Alemanha, por exemplo, tem um sistema de coleta, eles coletam nas empresas, nas residências, os caminhões que transitam, né, nas ruas que levam esse material são tão limpos quanto os caminhões que a gente vê aqui na estrada que transportam comida, né? Então, material, áreas totalmente fechadas, não sai cheiro e ainda revertem toda essa energia elétrica para a própria comunidade próxima, né? A gente tem uma lei aqui no Brasil que é de 2010, que seria a lei que rege os resíduos sólidos, e ela está sendo implantada aos poucos, né? E começou com as cidades maiores, as grandes capitais, e vai cascatear, aos poucos vai chegar em todas as cidades. E ela determina que qualquer empresa que gera 100 a 150 litros de resíduo por dia, a prefeitura já não é mais responsável pelo seu resíduo, né? É a empresa responsável. Aí você não coloca mais na calçada para a prefeitura pegar seu lixo, você é responsável por isso. Então, empresas como a nossa estão surgindo e são essenciais, né? Porque a gente possa dar a destinação correta e ter um meio ambiente mais sustentável. É legal. Aqui nós temos também um projeto, né, de lixo orgânico zero do professor Germano. Do Germano, que a Silvia também agora está... tentando. É excepcional o projeto do professor Germano, e ele já trabalha mais com esse nicho das residências, né? Para não sair da nossa casa o resíduo orgânico. E uma coisa que eu achei incrível é que como demorou para eles implantarem Lages, né? Que eles já tinham 16 cidades quando foi implantado aqui. Até Salvador, né, tinha chamado já para ser implantado lá, e aí aqui ainda não tinha sido. Agora que está sendo começado nas escolas, né? Sim, o projeto dele foi reconhecido através da Tractebel, que ele utiliza a cinza da Tractebel para fazer a mistura. Ele foi reconhecido, ganhou um prêmio na França, então foi um baita projeto. E qualquer espacinho que a gente tem em casa, a gente tem condições de não deixar, não fazer com que o nosso lixo orgânico fique na nossa casa. A gente ainda planta uma flor, um temperinho. Eu aprendi também com o Germano a fazer uma compostagenzinha já para usar, eu moro em apartamento e já a utilizo nos meus temperos e chás. Então, quer dizer, a gente, nessas pequenas coisas, é possível fazer, né? Com certeza. Mas, Ricardo, voltando, o que é que eu não te perguntei que você gostaria de colocar? Que nosso tempo já está quase... Olha, bacana, aproveitando o Gilmar falou, a tendência é que as empresas, elas começam com as ideias, geralmente começam nas empresas, mas a questão do lixo. Isso que a empresa faz, toda essa coleta, esse processo, logo, logo a gente vai estar automatizando
para as residências também. O que acontece na Alemanha vai acontecer no Brasil, uhum. né? Então é questão de tempo. Né? E é interessante. E terem vocês também. Exato, é interessante que muitas dessas soluções surgem através das pequenas empresas, Sim. da startup, uhum. que desenvolve a tecnologia que aquela empresa grande demandou, né? E depois uma tecnologia que é revertida para as comunidades em geral. Né? Então, assim, o bacana disso tudo é que você consegue prever algumas coisas que vão acontecer. Então, a questão do lixo é uma questão bem bacana. Logo, logo, a gente vai ter isso de forma automatizada dentro das residências, né? Cada país com sua legislação, com sua pressa, mas vai acontecer também. É, tomara que não demore muito, né? Ô, Ricardo, e para a água? Então, deixar uma sugestão para vocês pensarem, a questão da água aí, que eu vejo mais urgente. É um desafio, né? Por exemplo, na área que a Mais trabalha, a gente já teve contato com algumas empresas que fazem o controle do processo das irrigações de plantio. Né? Então, com um dispositivo, com sensores no campo, conseguem saber qual é a quantidade que aquele terreno, que aquela planta está precisando ser irrigada de forma automática, através desse conceito, nova tecnologia chamada Internet das Coisas. Então, a própria máquina percebe que, opa, aqui está ficando seco, vamos mandar água para lá. Então, em vez de ficar mandando água o tempo inteiro, né, ou precisar de alguém para ir lá, a própria máquina faz. Otimismo. Então, assim, já está surgindo muita coisa bacana que vai fazer muita diferença, né? Que já tem feito diferença através dessas tecnologias. E a maioria dessas, volto a dizer, foram criadas por startups. Sim. Tanto o software, que é a parte, vamos dizer assim, virtual desse processo, como o próprio hardware, o próprio equipamento. Né? No Vale do Silício, a gente tem bastante case nessa parte. No Brasil já começou a se desenvolver também. Então... Estão aí os desafios, né? Estão aí os desafios. Com certeza. E graças a vocês, né? Eu acho que essa geração de vocês aí, ó, vem com tudo. É, porque está tomando conta, né? Custou um pouco chegar a Lages, mas eu acho que agora nós deslanchamos aí e vocês são os responsáveis por isso, né? E a gente está aí para apoiar. Quando vocês tiverem alguma coisa que vocês precisem de espaço, precisem de divulgação, podem chegar, porque nós estamos aqui. Ótimo. Obrigado, professor. A gente agradece bastante o espaço. Vamos trabalhar juntos. Que a gente pode, não entende muito, mas a gente pode ajudar. Né? Então, cada um fazendo um pouquinho daqui, um pouquinho de lá e tal, e vocês fazendo bastante, vamos conseguir melhorar esse mundo, deixar o mundo melhor aí para as próximas gerações, né? Com certeza. Pois é, meninos, a palavrinha final aí, um minutinho para cada um, pode ser? Um minutinho, então, para cada um, para vocês dizerem ainda o que eu não perguntei, o que vocês ainda gostariam de deixar aí para o nosso público. Primeiramente, agradecer o espaço, né, professor? Acho que foi bem bacana a nossa conversa. O tema é bem longo, a gente poderia ficar bastante tempo aí conversando, né, Gilmar? Mas acredito que todo o pessoal da Midilages, também do Parque Orion, vai estar disponível aí para conversas futuras sobre tecnologia, já qualidade com o Caco de vida. E o Claito. Exato, sobre tecnologia, inovação, uhum. qualidade de vida, né? Vamos dizer assim, todos esses temas estão relacionados à nossa área. Né? Queria agradecer novamente o espaço. Ah, eu que agradeço a presença de vocês, a disponibilidade de virem. Também agradeço o espaço. A gente está representando o pessoal da Midilages, também em contrapartida o pessoal da Orion, que todo mundo tem uma sinergia, a gente torce por todos os colegas. E também a gente fica à disposição aí para... tanto para a professora quanto para o público, para tirar dúvidas, dar informações. O pessoal lá da administração da mídia, o Rafael, a Daniela, estão sempre à disposição lá, sempre mostram, se alguém quiser conhecer, tem alguma ideia, o que eu faço com essa minha ideia, como que eu transformo isso num negócio, procura o pessoal lá que eles vão mostrar a incubadora, vão explicar como que funciona. E com certeza tem espaço para ideias lá. É outro tema, professor, empreender, como empreender, né? Verdade. Outro tema aí. Uhum. E o pessoal do Orion também, a gente tem alguns trabalhos lá, eles ficam sempre à disposição. Sensacionais. Também, né, se quiserem conhecer. Então temos dois bons espaços em Lages, né? Graças a Deus, porque estava fazendo muita falta. Exatamente, eu recomendo. Mas, meninos, muito sucesso para vocês. Tomara que os empreendimentos de vocês consigam fluir, consigam ter sucesso, que vocês consigam todos os objetivos que vocês querem, porque nós, inclusive, precisamos deles. Obrigado, professor.
Tá? Um abraço para vocês. Um abraço. E para você que esteve conosco também, um grande abraço e até a próxima semana. Estamos encerrando Simplesmente Maria, Orgulhosamente Mulher.